Já está online. Dumbledore, putas. Não estou como queria, não estou como havia que eu queria, estou fodido, vai dar merda. Já, vou morrer. Ninguém. O quê? PVP? Está a levar o posse com gajo? Não está, não. Afinal está a resultar, né, até. Tank? Eu fui a. Eu comecei tank. Agora eu troquei para DPS, mas já afinal pouco. Pensei que não ia conseguir com DPS. E foi contra um mob ou contra um player? Contra um mob, um mob zip. Naqueles dos portas. E a score 370. Já estou com 156 cartas. Não está mal. Vou usar a stone agora. Tenho o drogo. Temos o dobro. O paladino ainda está no Monte Hichal. Onde estávamos com os jogadores na altura. É. Mas 120, saudade-se, Panda. E com o Vinho do Porto. O Vinho do Porto era o meu Undead no Serum privado. Por isso é que eu meti por este mês, mas não combina nada. Sou bem buraco. E a Luganda ainda está aqui, Hunter em nível 20. Ainda tenho que ver a este gajo entregar uma minissérie antes que ela expire. Antes de desligar esta merda. Uhum. Não pode me esquecer. Já tenho 3 120. Eu tenho 2 120. Vai, vais ter... Hã? Só leve vai ser o quarto. E depois o Priest vai ser o 5. Tens o Rogue, o Monk. E o Warrior. Vais o ter o Warlock. Tenho outro Monk a 110. Pois, mas não apagaste o Monk que tinhas? Não. Ah, fizeste. Ia apagar, mas não vou apagar, afinal. Para quê? Não faz sentido apagar, já tive trabalho já. Pô. E. Conta como meio. Esse não conta como dois, conta como meio. O meu vinho do Porto também sabia contar como meio. Ou seja, eu só tenho um e meio. Olha, só leva. Pois, temos o Salev, a Leonor, eu vou ter o Demon Hunter. Vais ter. Já está done. É, putz, entra. E eu vou ter o Xamã, o Paladino, o Mage e o Demon Hunter. 4. Antes de Shadowlands. Qual é que eu disse que eu ia fazer? Ah, era o The Knight também. O que tu ias fazer por isso? Não, isso é assim. Quando tiver a capa como Warrior, vou começar a Blue Priest. Que puta de hardcore. Spamar a puta desta merda, este conteúdo todo, 50 vezes seguido. Salevas invited já? Uau! Está cheio de força! Acho que tínhamos que fazer missões antes de entregar a missão aqui, se bem me lembro. É, pois era. Está forte, meu! Queres meter numa queue qualquer? Acho que não podemos voar aqui, não sei porque é que metemos os voadores. Pois. O que é que queres? É? Dungeon? Deixa ver, Dungeon, o que é que temos como Dungeon? Ah, Warlords of Draenor ainda. Não sei se Dungeon vai aparecer mais tarde. Dá um polo. Ok, não estou aí. Mete PVP? Mete. Vais treinar. Eu isso, sinto boa falta de PVP, meu. A cena de teres um Monk, é que ao menos já jogaste de Monk. Eu mesmo não joguei desde o início. Não tens noção da importância que é fazer duelos e fazer PVP, mesmo perdendo, meu. Não sei fazer PVP, fui fazendo com o mês. Não sei o que estou a fazer, bro. É boa, difícil. E é completamente diferente, meu, do estilo do jogo. Ah, pois. De ser. Estar parado a fazer cast. Também não sei nada. Parado a fazer cast, isso. Eu sei que prefiro-me ali, quase. Cancelaram o meu pass, vamos ver o que eu vejo. Silence. Acho que ele tem. Onde ele já tem silence. Bem, mas é que há uma coisa aqui. Ah, este cristal. Não. Olha, já apanhei o cristal. Cristal aos fumeiros. Vou apanhar o cristal e vou aceitar. Está, vou aceitar. Vou aceitar.
matar Forsaken. Yeah, falta. Tem que ir, eu vou matar este aqui. Oh. Não é esse. Eu tenho um dom para acertar nos bichos. Pois, depois está a mexer. Merda, eu agora enganei-me. Estava a pensar que estava a jogar mais, que ainda tem que ligar. 6 segundos, 5 segundos. Falta um DPS, mas não sou eu. Outra vez, aqui a gana tem que ligar. Ah, pelo menos temos. Não tens mais ou menos iguais, sim, mais ou menos entre as personagens todas, tem de ter mais ou menos sempre igual, mas. Foi o ismo mesmo. Mas o mês. A única cena que eu vou te explicar porque é que troca no mês. Sabes que ele tem aquela. Como é que se chama? Aquelas. O Arcane, aquela bolha de Arcane à volta. Sim. Que ele explode, o Arcane Explosion. E ele manda tipo uma bolha de arcana na volta dele. E como esse spell é tipo, é só global cooldown, não tem cooldown nenhum, pode estar sempre a spamar. Meti-o numa tecla do rato, que são as teclas mais acessíveis. E as teclas do rato normalmente são aquelas que uso para o CC, para tirar e para dar CC. Por isso é que estou habituado a jogar com todos os personagens no rato. E agora? Queria fazer uma. Clicar no rato para isto para dar damage para explodir. E caguei para. Pronto. Basicamente tinhas as cenas trocadas. Não é trocada, a minha cabeça é que não estava preparada para isso por causa do kit ser diferente. Volta lá para o círculo, caralho. Por acaso, esse. Não dava muito damage, que é isso? Aí. Tens o pet? E o mês está lá na mesa, né? Tem um shima. O tanque está bom, tanque. Quase que não precisa de dar a heal. Começaram a mandar fireballs que já ganham ali. Acho que puxou-me. Está bom.
Concentrados, meu? Já. Foco, porque eu não estou conseguindo apanhar. Tem a pressão que está a demorar boa de tempo a dungeon. O boss. O boss, yeah. Mesmo o início da dungeon. Mas está boa controlada. Eu tenho um portal aqui. Não vá com as bolas gigantes. Blackhand will have our hides if we show up empty-handed. Tadash, do not question my authority. This is just any problem. Ah, ele virou-se para mim, gajo. Por que ele virou-se para mim da papete, filho da puta? Não sei se mataste muito, gajo. Mataste todo. Está com o meu DPS. Já sou maior, cara. 2 milhões. Bum. Easy. Olha, este tem um cavalo igual ao meu. Ah, would you look at that? Maybe I underestimated them. Zogosh, prepare Skullock. Let them have a taste of what he has to offer. Igniting the cannon, sir. I require a target. Estamos a nível 100, já viste, estamos muito fácil. Uhum. Nem disse que foi jogar ténis, meu. Ténis mesmo? Não. Ténis. Ou ténis? Ténis? Não. Com quem? Com o professor da escola de ténis aqui. Sou o patrocínio. Então, eu sou o patrocínio. Ah, pois é. Sim, ele pediu isso, não sei o quê, e o gajo estava a dizer, pá, inspecto, não sei o quê, isso, quer jogar ténis mesmo e tudo. Ah, vou experimentar. Eu joguei contra a chavala isso uma ou duas vezes, mas nunca... Ganhaste. Não ganhei. Diz-me que ganhaste ao chefe. Não. Não tem nada a ver com o ténis mesmo, também. Pelo contrário. Bem. Provoca-te defeitos na mecânica. Como é que se diz? No movimento do braço provoca-te erros que não, por causa do ténis mesmo. Yeah. O ténis mesmo tens que usar com a... tens que estar com a... a raquete inclinada, né? Para fazer o top spin, fazer o spin. Yeah. Ou se não, cortada, ali... para fazer o efeito. E no ténis, não, é completamente diferente. Tipo, o movimento é igual, mas é na escala do braço inteiro. Yeah. Tipo, começa a jogar com a mão atrás e embaixo, e vais para a frente e para trás até ao céu. É, o princípio é o mesmo. Mas como no ténis de mesa é só o punho. Exagerado, pois, no ténis de mesa, como é só o punho.
Às vezes estou a bola a chegar e tuc, e mando para a rede. Porquê? Porque tô, não mando para o ar. Não faço a parte do efeito para o ar. Penso que a mesa é... Penso que estou a jogar como o ténis de mesa e mando o movimento é muito mais curto e muito mais enrolado. Ou seja, não tem nada a ver. E quando tento corrigir, às vezes, mando para o ar demais. Mas depois lá apanhei o jeito. Já comecei a servir, comecei a apanhar as bolas de direita, depois ele começou a meter de esquerda. De esquerda é muito difícil. De esquerda que não tem nada a ver com o ténis de mesa. Quer dizer, no princípio eu acaba por ser a mesma merda, mas como tu pegas a raquete com as duas mãos, é isso. No fundo é o apoio das tuas pernas e o movimento do corpo que leva a força na bola. E às vezes, tipo, às vezes não precisas, ele disse, se estiveres a fazer o movimento e estiveres mal no ombro, no braço e tudo, é porque estás a fazer mal o movimento. Normalmente é tipo, é o corpo que leva o movimento para dar a força na bola, não és tu que tens que dar com o teu braço, fazer força para dar na bola. Hã? Ele levou uma contra mim e prendeu-me e explodiu. Ah. Ou caí mesmo, não é da como, cara. Pronto, mas foi boa de fixe, meu. Foi das 10h30 até meio-dia e meia, meu. Sempre a dar. Já não tinha carne nenhum, de carne nenhum, mas estava com uma patata, mas estava. Fiquei todo dorido as músicas, fiquei. Mas estava com forma, podia ficar o dia todo a jogar, mas estava cheio de força, mas cheio de vontade. Fazer desporto, fazer. Desporto é uma fixe, mano. Exercício. O corpo humano precisa de desporto. Mas eu é desporto, não é exercício. Eu não tenho paciência para ginásio, mas foda-se, a cena é aquela cena de desporto. Eu sei que estava com vontade de fazer, voltar a jogar futebol, ou fazer um joguinho de futebol. Aqui é só parvos. Aqui o ténis ao menos não, tem a ver, está relacionado, aproxima-se um bocado do que nós jogamos mesmo. E curto o gajo curto e pronto, e dá para ajudar a um clube mais pequeno, estás a ver? Enquanto o gajo do clube do futebol está cheio de dinheiro. Tem muitas mais ajudas e mais regalias que os outros clubes todos. Por isso prefiro. Não? E tem aquela simpatia com o gajo e o gajo de ténis de mesa, isso, estás a ver? Pronto. Por acaso curti total. E meu, ter deixado de fumar é uma cena estúpida, mas no início não sentia, mas agora sinto uma diferença enorme, meu, não tem nada a ver. Estás forte. Respiro bem, respiro, meu. Simplesmente respiro. Tão simples quanto isso. Foda-se, não tem nada a ver. Se tivesse a fumar e tivesse feito aquelas 2 horas no domingo. Dava de peido. Ai, mas dava o peido mesmo. Ainda te sentias mal e caralho. Estava em forma, meu, foda-se, estava mesmo em forma. Em forma dentro dos meus limites, mas estava mesmo com aquela força de ficar ali a jogar. Mas nem íamos embora lá para o meio-dia, porque depois ao meio-dia começa o sol a bater isso. Ah, mais um bocadinho. Meio-dia e meia. Depois lá fomos embora, não, porque o homem também estava. Não foi de graça, não, porque isto pagas normalmente. Para ter aulas e para estar no clube pagas. Ou para alugar o terreno também pagas. Se não és no clube. E ele foi-me de graça, não, só para a experiência. No fim cheguei a casa. Pá, estás tudo vermelho mesmo. Estava a transpirar tudo vermelho. Não foi escaldão, mas foi um início do sol a bater. Com aquele esforço físico, né? O calor no corpo e tudo. E estar todo assim meio vermelhito. Foda-se, mas estava cheio de força. Também é. Sou o mesmo. Meu pai fica preto, então. O sol faz grande coisa. Ui, que puta, gajo de bolo, dá-me uma cara. E pronto, e por acaso estava a pensar que aquilo é em setembro que começa as inscrições. Estava a pensar em me inscrever. Também que seja. O gajo disse que se tiver equipa a fazer 2 equipas, faz 2 equipas. Se tiver gente a fazer 2 equipas. Eles até são 30 e tal inscritos, entre mulheres, adultos. Aí na aldeinha? Ah, sério, mano. Manda-se para se quiser. Entre as crianças.
E os adultos, masculino e feminino, há 30 e tal inscritos no clube. Bueno. E ele tem uma equipa feminina e uma equipa masculina, tem a equipa dos chavalos também. Eu acho que ele tem uma de cada, em cada escalão. E de cada escalão, de cada categoria, né? Chavalo feminino, chavalo masculino, adulto. E ele acho que joga nos veteranos, vai fazendo torneios nos veteranos. E pronto, vai, se tiver gente e se for ou souber um outro torneio, se já souber jogar, depois vou para a descontra. Se não, o que eu quero é era fazer um bocado de esporte. Mas é boa de cansativo, meu, foda-se, parece que não, mas corres-me ao caralho, meu. Parece que não tem, nunca vai chegar a tempo à bola, meu. É bastante estranho. Sensação. E ele disse, não, voltas para trás, serves, mesmo se estás com o corpo a avançar para a frente, para o meio, né? Vais para o meio e para trás, tens que sair fora do terreno, eu vou sempre para o meio. E ele, não, vai para fora, vai para fora. Eles dizem, vai para fora, tens tempo de virar a bola, vai para fora, porque se estiveres muito perto, eu mando uma bola longa e é que não consegues, e vais jogar em desequilíbrio, cair para trás, vai ser pior. E ele tinha razão, e acabava por conseguir chegar à bola, finalmente. Já preparei aqui tudo, já preparei o esquema todo. E o outro vai se fazer. Agora podemos apanhar o meu portal. Não sei se tem a ver com a porcentagem da vida ou com o tempo. Não. Sei que fomos duas vezes também na outra vez. Eu já tenho aqui preparado o meu cantico. Para agora vai a longe. Já usei eu. Quem apanha o portão? Ah. É o Diba. Acabou também. The Iron Docks. É. Um item no meio disto tudo, no final. Umas luvas também, novas, nice. Aqui, ali, instance group. Vou buscar mais cheat meal. Espera aí, não. Primeiro vídeo que se passa muito pouco. Ok, então vamos entregar. Ok. Já é livre do livro. Choose your reward. Vamos lá. Ok, agora deve ser para aceitar. É lá, evoluiu, não é? Temos que evoluiu. Agora eu caguei para os pads, são os max. Maxi Item Level, muito assim. Vai dar sempre a mudar. Maxi Item Level ou se tiver o mesmo nível, vou ver qual é as suas estratégias principais. Yeah. Pick up the quests. There's quests. Uma. Onde é que está a outra? Está ali, tu estás. Hello. Engine is lost. Greetings. Turning quest. Vamos entregar uma. Aí sim, mas foi. Aí tem que equipar isto. Select. Agora vem. Ainda se voa, como é?
Queres me dar follow enquanto vejo aqui antes? Não, já estou. Se quiser, sim. Então eu vou dar o follow a ti, eu sei que é perto. Vou buscar ali um chute a ti. Bem, vou meter uma dungeon, queres aceitar antes? Ok. Afinal não foi dormir aquilo. Afinal foi comprar umas sapatinhas, ou ouvir pelo menos. Ah, mas é um bocado? Afinal chegou... Olha, dá uma saltrida assim. Olha a arena. Já vou. Não sei se vou chegar a tempo. Mists of Pandarias. Com licença. Estou. Não sei se vou a tempo. Oh, o que aconteceu? Ah, não agora. Eu estou sozinho, ó. Pois, eu não entrei. Ah. Surpresa. Na arena esqueci-me que não sai daqui o coitinho agora. I'm alone. Leave arena. Surrender, acho que vou dar surrender. Estou sozinho, contra 3, se calhar. Yeah, 1 contra 3. Estás rígido. Vai, Mar, vou trocar só o t-shirt. Yes. Mano, porquê é que estás em 10 do Cenas? Falta-te alguma coisa? Ah, merda, já não estás follow. Peraí. Já estás falando. Já vou para lá. Na arena. Tá, posso pôr aqui outra vez? Põe aqui outra vez. Estamos na arena Skirmish. Estamos na dungeon também. Estamos as duas. É, anda lá dentro. Ah, o que é isto? Ah, e não podemos fazer dungeon? Using dungeon planet to do a random dungeon will earn you rewards. Customs. Especificado. Ah, yeah, não podemos ir para as Legion ainda. Porquê? Então leva. Eu nem dá 138. Porra. 138. Yeah. E eu estou em 137.67. Eu estou em 136.18. O que eu preciso? Estamos nas botas. Arenas. Pô, as minhas botas são uma merda, meu. Só de nível 90 e tal. Como é que é possível? Como é que uma coisa ter umas botas melhores? Pode ser que apareça agora nessas quests que vai ter aqueles primeiros itens da Legion. Uhum. Agora temos que ir para dentro. Lá para cima, yeah. Parece. Mas é um staff engraçado, não? E as quests? Deixa eu ver. É, é um lendário. Ah, pois é. Eu tenho um água que sai. Pô, dessa vez se fôssemos jogar, íamos jogar 2 para 3. Que estupidez, não? Para nós. Yeah. Pronto, tenho que fazer estas duas quests. Passar o dragão. Mataste muito rápido esse dragão. Mandei um 3 golpes para cima do cara. Ah, está a contar para mim, fixe. Ah, burro. O control da lâmpada. Mano, já. Dá stun essas merdas no chão. Dá stun, pois, os relâmpagos. Sei, lançaram uma cena de teste de Covid. Aqui em França. Vais à farmácia, 20€, filha da puta, 19€. Um aparelho. Podes fazer sozinho? Sei lá, fazes na farmácia. Não sei se é fazer sozinho ou se. Não sei, nem tem. Gostava de experimentar. Mas não é para o teste, é para a imunidade, saber se tens os. Ah, os anticorpos. Os anticorpos, yeah. Teste de imunidade. Mas isso... nas farmácias. Saiu esta. Mas isso semana. Então,
Significa que se der positivo que já tiveste Covid. Sim. Por acaso estou curioso de saber. Eu acho que, quer dizer, neste momento aqui, não, mas em dezembro, chegámos a estar doentes. Eu cheguei a estar doente, que é raro. E a Shalane estava doente, mas durante uma semana é sério, meu. É tossir e acordar à noite, é sempre a tossir. E como já se fala com o Covid, que calhar andava para ir há antes. Por acaso, até gostava que dissesse que sim. Só provava duas coisas. Uma, que conseguia... Ah, não és tu este, foda-se, que burro. Era outro gajo que estava connosco. Uma que já conseguia, se calhar, estar preparado para as cenas. Outra, dizer que consegui estar preparado porque consegui sobreviver, ou não ter sintomas, esforço, ou caralho. E outra, que não contaminei ninguém porque cumpri as regras e respeitei a higiene do restaurante. Mas se calhar eu transformo. Sei lá, mano, eu também estou a carregar sozinho. Onde é que está? Está a aparecer uma barra, hein? Tenho uma barra lá embaixo. Já está quase a meio. Acho que é matar os bichos. Ou será que é levá-los para o relâmpago? Olha, agora para que eles estavam para um 35. Será que têm que vir eles contra os relâmpagos? Não sei. Ou será que é só matar os bichinhos? Vou matar estes para ver se dá alguma coisa. Acho que não está a dar. Não. Se calhar temos que atraí-los para o... Olha, tem um relâmpago à frente. Chama aquele. Não. Ou então os dragões. São os dragões só, mano. É estes dragões, não os pequenos, já são os grandes. É o grande. A ver, charge 55 de 100. Mas o pequeno também diz, não tens jogado nele, também diz. Posso pôr o charge. A mim não me deu quase nada. Porque são dragões, é a mesma raça, mas são os pequenos. Vamos subir aqui? Aí, tá aqui um gajo a matar este. Mas já cantava boa pouco, 56. Vamos lá, vamos ter melhor, né? Não temos nenhum objeto, não. Ah, viste que deixou aqui um remoinho, quando ele morreu? E o gajo estava em cima do remoinho. Por aí, quer dizer? Quando ele morre... Acho que ele deixa um remoinho qualquer. Mas eu não consegui ir para lá, vou fazer um portal. Não vai dar, vai. E viu. Mas agora já não tem nada. Estamos patos. Não lemos as quests, mas só andamos a queixar. E vai fazer. Olha o dragão. Aí estamos em passeio outra vez. Eu só levo tanto se for para as feias. Mas ele está a cair, gajo. Acho que está a cair. Ele continua cá fora, mano. Será que está a cair de propósito, gajo? Estou fora de range. Se sente, é para cima. Ele está aqui também. Pois, ele está aqui a propósito. Será que é? Se calhar. Está ali em cima, ué. E aí? Portal. Estou a dar a abrir logo, gajo. Aí, logo, gajo. Ele está aí para aqui. You fucking idiot. Could kill it. Okay, what is they recharge when attacking him? Ah, quando eles atacam que eles dão recharge. Então tens de tancá-los só? Não é pelos bichos. E nós ajudámos a matar e ele só perdeu tempo. Mas já estava a morrer, o salvelho! Olha, pensei que era uma quest. Estava quase a morrer, filho da puta. Só
You fucking idiots. He shot him on the hit. On the hit. Aqui é isso, não? Estou perdido. Vamos para o segundo tom. Anda. Veja o teu portal. Se calhar os dragõezinhos pequeninos também é igual. Deixa eu ver. Vou dar um auto só. Já, yeah, está a subir. 64. Não subiu uma vez. 66. Yeah, é isso. Já temos de fazer a mesma merda ao grão. Deve dar mais. Que pátio, meu. Não deixa muito dano. Pior é que o meu bicho de ataque. Ah, já. Tens a mesma barra que a minha? Não, tens uma barra para ti. Tu. Que bom, é. Olha, está. É stun, não. Heal. Vou dar para o pulse lá, meus. Só que o meu bicho ataca, tenho que me parar de atacar. Stop. Tens uma barra de bichos. Está a ser. Estava a atacar vocês a ti, caralho! Não está nenhum a atacar a mim! Pô, estou aqui também! Olha o que contou para os dois! Os sapatos lá! Posso fazer um sapato! Aonde? Na próxima quest? Estou apareceu uma cena da quest! Porquê que mataste? Está todo dragão, não? Ah, porque foste para o dragão no ground, mas eu não! Ainda não estás? Eu não fico a 100%? Não. Eu pensei estava que estava com o bichinho de 90, não é? Oh, ok. Oh, merda. Esse anjo e acabou. Meti 4. Vamos ao grande, estás um grande à direita já. A mim cada um vai com um ataque só, o grande. Estava longe de ti. Perdemos tanto tempo. E estás a perder tempo na mesa. Mais vezes, se viesse, tinha mais vezes. Já estás a cagar? 96. Pô, está aqui o grande, mano. Não, está aqui atrás dessa parede. Temos que ir para lá e temos. A seta está muito a mandar para lá. Está aqui, olha. Não sei para onde é que é. Deve ser para ir atrás. Só um ataque e vai ter melhor. Foi. Agora está no centro. Tem que organizar aqui os meus quatro. Já, vai ter botas aqui. Goes around, back arounds. I wanna run, run. Na. Porra! É difícil de conseguir chegar ao sítio que interessa. Tira ali o robô. What the go home, do outro lado. Cadê, puta? Estava a atacar os pássaros. Isso que é? Quer desaparecer?
When it goes around, goes around, goes around, goes around, comes back around. Of course I can! Wait, whoa! Whoa! Heads up! Very big dragon incoming! Caraca! They'll be here. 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 Isso, manda pra eles. Manda pra mim. Ele chama, ó. Filha da puta. Olha só. Vou entregar. É grande, Rai. Voltas. Já voltei de jump level. Pra mim. Ui, que é, fixe. Oi, olha, mas o chino Ed que tenho que pegar aí as botas. Olha o Ed. Olha o transmog do Ego. Mas acho que fica o transmog, não é mesmo? Se queres saber? Sim, el corno de mi vida. Ah, merda, tenho que aceitar outra aqui. Um biquitinho aqui mais depois. Ai, cada que vamos assaltar. Nos ganchos. Será? Ah, já. Yeah. Random. Yes, Jonas Party. Yes. Também já deu com 38. Eu estou a pensar em entrar lá pela primeira vez. Ih, 300 yards. Não é mais desta, temos que andar a saltar, a agarrar-nos a uns ganchos, a subir a montanha, não sei o quê. É esta? Uma das próximas, já. Já não fizemos. Não, não pode ir no log, já. Não, com este não, é? Não. E já fiz isto para aí 3 vezes nos últimos meses. Já nem sei como pai o moleque jogou. Oh! Arena! Arena! Se for para fazer 3 para 2, o caralho, uma arena para a pista. E o que tu isto que te diz? Matar o Miller à força toda? É? Sentes que é mais forte isso? Não sei. Sinceramente, não sei. Pois, tem boa a ver com as, tem boa a ver com as compras e isso, acho. Por exemplo, o Paladino forçar a bolha, se tiver um Paladino na equipa dele, estás a ver, sei lá. O Healer forçar, sei lá. O Mage, se calhar ali no Mage porque tem o CC, sei lá, não sei, não sei. Se calhar se for um Druida, por exemplo, é boa de chato focar nele por causa de se transformar e não ficarem transformar, tipo, o Druid acho que nunca leva X nem Polymorph, estão sempre a sair fora. Não sei se é quando eles mudam de shapeshift, se sai fora dessas merdas. Pronto, 3 para 2. Ai, ou 2 para 2, olha, pega lá. Eu não meti rank, hein? Ah, vai virar logo, fodemos. Não, é 3 para 2. É 3 para 2, acho que não. Ei, com a bolha do Paladino. Oh, que nojo, eu pensava que era 2 para 2, estava tipo a tentar jogar a sério, não. De repente aparece o Druid.
nem sequer fazem a parte do leite, já. Nós ainda fizemos um mini parte do leite. Um mini, mini. Mas mete noites, esta merda, foda-se. Devia anular, assim que está um gajo FK, devia anular, não vais perder tempo. O outro leva um debuff. Merda. Um outro leva um debuff e acabou. Um debuff de um minuto. Depois podem fazer outra vez. Olha, já entrei a quest. Uhum, ok. Vamos fazer que coisa? Ah, é fazer a sopa de gajos. Ah, então, vai lá. Está aí. Ok. Ok, sai agora. Já estás a fazer para mim? Sim. Está a contar? Podes fazer aí o último. Forge a key in the blood of champions. E falta só três, não é? Está já malado, não é? Inside you will find paths and more. E para fazer a head of the game, entregar. Qual é esse? Entregar. Para baixo. Não é que engaja, não está. Olha, vai matar um e também vou dar-me danos. Temos uma dungeon, já aceitei. Yeah. Ah, vamos bom. Fazer o que ela faz de mama. Yes. E um arbol. Ah, vou de gender, já. Olha, temos uma cena, uma coisa para aceitar. A dungeon? Não, lá direito, para cima do quest. Ah, sim, sim. O que é que você vai fazer? Está fugindo. Deixa eu fazer aqui qualquer coisa, que não sei o que é. Ah, já contou? Já aceitaste, não? Aceitei agora. Uau! Que é esta merda? Muito bonito o. Aqui é tipo a cena dos Warriors. Dá-me a dizer? Sei, vais para um sítio diferente. Já, é tipo este. Demananta. This place will test your mettle. And if you are found worthy, the Aegis of Agrimmar will be... Yeah, I see another one. Because now I'm just moving now. My other owl. This is the problem with this, that I'm going to run. Ah, so they... So they have to have the experience that you need. E ao menos é diferente das outras, eu estava a parte de fazer daquela. Tenho a impressão que no Warlords of Draenor só tenho uma dungeon. Olha, transformou-se em bicheiro, que viste? O Demon não tem. Ui, porquê que estão a atacar bichos diferentes da nossa equipa? Queres me explicar? Por isso é que eles estão todos a foderem-se. Pessoal, vai levar os shops todos juntos, nessa parte. Ah, boss já! Foda-se! O boss mais rápido sim. Se quiseres que era lento. Gosta do transmodel. Está no baixo? Mas já eu. Ei! Não vi aquele dragão ali, meu. Let your words be measured, King Blood. Oh!
Pronto, dá mais pica. Tem algo de cara. Tá fugindo? Pra cá, porra. É, dá os itens. Uma voltinha. Só deu o... Nada. Ah, isso foi no lado, no lado. Não sei o que vai dar. Vai chegar o outro. Alguém vai buscar algo. Vai ser um lixo. É, vai ser um lixo. Está ali na puxa. Vai ser cenas novas para os nukes. Novas expansões são feitas para os nukes. Puxa tudo, bicho. Tudo. Ah, pessoal, ataca-nos. Eu vou fazer cenas. Mas só. As always. E eu como se me agora, merda. Agora estou lá para o lado da unha. Pai, não tem nada mais. Não é bom, tanto. E esse gajo vai explodir em cima de mim? Não, o pessoal tem que parar Tem 5 gajos, porque é que eles vão a fazer o primeiro spell no único gajo que o tanque ainda nos dá? É isso que eu não percebo. Foi no único, que eu fiz uma área e o gajo veio para mim. Sim, porque mas ele começou a dar os damage. Eu não sei como é que funciona, mas se calhar precisa fazer 2 ou 3 damage da área para ter um bom ar, sei lá. Por exemplo, eu no paladino preciso fazer o meu primeiro combo para poder estar fixe. Olha o exame que eu dou. E como não conheço a manota, não sei, mas ó, esperem. Não temos pressas. O importante é fazer a dungeon tranquilo, sem wipes. Ninguém estava à espera desse. Ah, está aqui um bichinho aqui, lá. Está a ver aqui merda, bicho. Ainda vai explodir aquilo. É um bocado grande, para quem, muito mais que quando a partida é fraquita, não sei, não é nada especial. Temos que ir atrás de um lobo. O pessoal ainda está aí os mobs, todos, ao longo. Seguir espalhado, assim. Ir atrás de um lobo. Primeiro. Já foi no lobo. Foi eu? Eu não percebi o que está a dizer. Não, mas tu, fui eu. A ideia é ir sem atrair grandes mobs diretamente ao boss. E as pegadas têm que seguir as suas. Estava a seguir as pegadas, mas não apercebi do gajo. Agora não sei se tens de compensar. Mas não convém puxar os três, mas vamos pegar um lado. Porquê? Ah, não, não. Olha, foi pelo outro lado, ele foi pelo outro lado. Pronto, e o droid puxou este. Oh, opa, estás a ver? Agora vem por trás também. Pronto, é isso. É isso que eu dizia. Não é? É o que eu dizia. E estamos a cagar no gajo. Ah, é, nem que ele vai.
Até que vocês têm um healer do caralho. Isto mesmo stun aos 3, mano. Tratinhas. És um trateiro. Stun com o meu bicho. Eu e tu agora levamos damage. Os dois druidas e o tanque offline. Bomba. O que é para fazer agora? Puxaram o tempo cheio. E vamos lá, Fica claro, mano. Agora que eu tinha para apanhar outro para ter fugido. Eu acho engraçado é porque é que vocês deram todos livre, eu poder estar a levar toda a gente. I am out of range. Too far away. Ainda para mais, tenho cenas que posso fazer a toda a equipa. Não consigo dar aqui. Eu não consigo. Estou líder. Estou sentado à espera do pai. Dá vir o meu warlock, o meu bichinho. Deu vida? Tá viu? Como é que vai? Tirou para fora. Já está cheio de vida? Já está cheio de vida, mas... Ah, tu queres tankar? O bicho tanca. Uhum, ok. Isso vai dar, mas... Vai ser atacado. Tá caindo. Já ouvi. Não tá dando tanto, cara. Tenho... O doido é que
Gráculos tu. Tens o mesmo nome que o bicho dele. O que é que quer dizer isso? Standard. Como é que vamos matar o boss? À esquerda só tem um. À esquerda só tem um lobo, somos à esquerda. Ok. Então dá slow a eles. Puta. Meu Deus. Morre. Vamos matar. Eu não preciso dar levar. Morreu. Eu que jogo muito. Para no lixo. Resurrect. Não sei porque é que o outro. Tiro tank! É o mesmo. Não? Não tem uma nota. É? Parece. Mas não lembro não. Só o mesmo, não sei. Ele está-se a curar. Ah, a dor não estava a atacar esse aqui. Oh, então está a atacar a mim. Deu um jogo. I need to target something first. Às vezes tenho umas posições de câmera. Às vezes eu stream, não estou a ver nada, a não ser folhas à minha frente. Uau! Onde é que achou? Percos de intelecto. Este não vou meter na item level. Percos de intelecto. Falta-nos um boss, Pidja. Salta-me já. Deve ser do lado esquerdo. Nós vamos para a esquerda, para a direita do mapa. Vamos à direita do pai. Eu também não tenho. Eu também não tenho buffs. Pô, isto está de merda, meu. Então, eu vou. Thank you.
Vai ser foda, né, cara? E ele ali parado, né? Vai tentar fazer um. Vem! Ou dou o Will ao tanque ou dou. Não consigo dar ali na torre aqui um bocado. Temos que ir pela esquerda. Como é que eu. 5 segundos não consegue ter arma. Eu não quero ir no meio. Hã? Desculpa lá, mas tem que ser culpa do gajo, não pode ser culpa do gajo. Esta parece sim, sim. Eu não consigo nem dar a ele a ele, nem dar a ele aos outros. A cena é que ele é fraco e os outros não ajudam. Ainda agora era só os outros que não ajudavam o que estava a acontecer. Não fiquem aí no meio. Isso é foda. Salvar esta gente toda. Pronto, ao menos vamos meter. Vamos ter score de mobs. Vamos ter score de mobs. Anda! Para isto! Como é que é possível? Só mandem eles para darem, meu! Este gajo é fraco, foda-se! Quantos segundos é que ele precisa? Vai! Aí para cima de mim? Já ainda agora estavam a fazer isso, na hora veio um para cima de mim. São fracos. Todos são todos fracos. Não sei como vão fazer o nosso final, eu sou o melhor healer do World of Warcraft 2020. World of Warcraft? World of Warcraft in the Force of the Night of the Fist and the Battle of the Force. Opa, não dá, não, o gajo não aguenta com ar. Ele será que está em spec de tanque? Era uma boa pergunta, meu. Estás em tanque, meu? Sei, eu acho que ele não faz nenhum spell da área, então só tem a grana naquele que ataca. Oh, não parece. Eu nem vou atacar o outro. É para isto, meu. Agora não fui eu, agora foi o outro. Oh, meu, ele não vai trazer isso tudo. Bom, ele já foi. Não sei que vamos ter que aguentar, nós. Fica à minha beira, mano. Tenho 2 cenas de dar ele. What the fuck is this? Está com o Slim agora. Está com o Slim? É. Não, vou estar mais a cara nem. E olha a minha vida. Foda-se. E ele dá. Essa merda dá boa dama. Isso é o boss ou o quê, meu? É não, dá para desviar, mano. Dá para desviar, mas eu ou dou heal ou desvio. Eu não consegui fazer tudo ao mesmo tempo. Mas para morrer. Sim, eu sei, sei, tens razão, tens razão. Eu sabia que dava para desviar. Não dava tão caro. No início não sabia que dava para desviar, por acaso. Mas depois percebi. E eu queria parar, mandar ele e mandava sempre. Boa de rápido, cast. Não sei o que é que é, mas. Acho eu. Cancela, eu cancelei para aí 3 vezes o gajito. Se calhar vou ter que pôr o meu outro bicho.
Estou sem bichos. É. Vou meter o bicho descansado. Era para matar alguém. Ela é a gaja? É a Chroma. É a Chroma, é. Isto aqui ela vai começar a atacar uns, atacar uns, do caralho. Ele tem que puxar, mano. Ela assim, está a levar nele dos dois. Ele tem que puxar só para um. O outro está ali a fazer dano, a tomar em melee range. O druido. E está a levar tanto damage. Pá, não vai entrar, tá? Não puxar, já sei que tudo pessoal que está bom. Oh merda! Puxei um gajo, meu. Foda-se. Diz os gajos, diz aí, ele escreve aí, estou a tentar fugir. Não está na vida atrás, sim. Ah, tá, pronto, está lá em cima, apanhado. Consegues entrar? Eu esqueci-me que é que eles estavam a dar uma coisa à direita. Vai estar com uma merda, meu. Já começou. Ele que, meu? Meu, há os mobs aqui atrás, meu. O que é que eu faço? Foda-se! O tanque é movente. Puxa para o trás, faz o teu trás. Ah, isso é catástrofe. Ah, isto não é o nosso final ainda, mano. Eu sei! Mas tem que dar um spam deal enorme aqui. Nossa, olha, de repente toda a gente com um full life. Foda-se. Burrei uma cueca toda, meu, por causa dos meus jogos. Se eu fiz a merda, tinha que remediar. Viste até que ponto ele deixou na vida dele? Não. É pá, é 10%. Usei tudo em modo de desespero, no fundo. Pelo menos o tom. Tem um K
bocado. Fodendo. É que é o último boss, é o antes do último boss. Depois parte, olha, vai haver uma parte do boss em que ele vai meter uma marca, vai ser a parte do boss. Mas dá para ver o porco. E também ele veio com a posta que eu te buscasse. Só está a usar aqui, podia usar aquela mão. Espera aí, a marca, neste momento, é um dos druidas que tem um shield. E ele recupera todo o damage que vai aparecer da frente. Cancela o damage que aparece da frente, não sei o que, está marcado. Queres ver esse shield? Quando o gajo começar a fazer um spell, ele usa aquilo. Sei, sei, sei. Então se calhar feliz, dá espaço. Agora, ai, temos que estar sempre atrás desse gajo, no fundo, em linha. Mas só vai dar uma nova. Sim, mano, é bem estamos dispersados. Agora é ele. Temos que ir para trás dele agora, nós. É isso? É o outro tanque, é o outro druida que tem. Shield. Sim, ele está a bater uma vez? Não sei, ele está quase a morrer. Eu nem sei usar. Sabes usar? Está a usar ele, porquê? Escondar. Ainda não era boss? Ué. Ainda bem o ovo. E eu agora fui pôr em cooldown no meu salto. É hora que é o Odin, o último. Vai sair das escadas do livro. Bom, tu sabes que o mestre tem a parte. À esquerda, na tua, nos símbolos da parte aí. É aí que eu vejo a vida de toda a gente, os buffs e os debuffs. Eu não vejo. Na tua lista. Tens que ir às opções da parte e meti as barras maiores, se fores à minha cima depois vês. Aparece o buff e o debuff do pessoal. Eu ando a tirar debuff do pessoal sempre. Eu preciso falar com eles. Falar com eles, não? Pois. Tá, que tal é o Charles e não fala, foda-se. Não sei. Ui, que é isto? Minha é vermelha. Foda-se, nenhuma que eu meti, tens que ir para o vermelho. Está no vermelho, vai dele. Eu não sei qual é. Onde é que, onde é que eu vejo isto? Mas tens uma cor. Agora já não sei, já não tens asas. Não me apercebi, esta não consegui, esta é mecânica. WTF? WTF? Acabou assim isto? Estou em combate. Está feito a dentro. Acho que estou em combate. Opa, arena! Vou entrar na arena. Foda-se. É sério. Que passo final foi este, mano? Deixa-me explicar. É o Odino. Oh, Dani, ainda tem 40 segundos para aparecer, ou 20 segundos, ou caralho.
Vitória 2 pelos bichos. Acho que não vale a pena por arena. Que nem dá para andar ali, meu. Que é por arenas? Não vale a pena? Não vale a pena, estamos sempre 2 para 3, tipo uma perda de minutos. Pô, mas podia ser ao contrário. Isso é perda de tempo. Vamos ver se a situação faz a perda de mapa só. Estão os mesmos. Não é os mesmos, mano. Vai ser o. O Rogue, o Paladino e o Druida. Pega o Rogue. Aqui já, o Druida. Deixa eu morrer, deixa eu morrer. Pois, o problema é que eles não sabem, mano. É, é sério que eles são parados, foda-se. A cena é que eles não sabem. Porque se for um rogue, por exemplo, como assim invisível? Estás a ver? Pá, quase que matas o rogue. Ah, eu consegui. Se não tivesse gajo a cancelar no spell, eu matava. Sim? Era mais uma bolha, basicamente. A cena é que o outro depois também podia dar ele, não estava a dar ele. Ele. Ui, Cristo! Estou de sempre em cima, mano. Oh my god! Mas a mana não está muito a falar. My mana is low. My mana is low. I need mana first. Preocupes com a tua vida. Só que eu need mana first. Já é suficiente. Tira aquilo lá no outro. Mete só, só o dungeon. Ok. Vamos gente, entrei já. 14 mil. Queres matar? Já estou, estás disparado. Sim. Já aceitei. Diga um bicho. Vamos poder fazer o beat totem. Matar esse gajo. Aqui mano, esse é de mim. Também temos 15 segundos só. Eu já aceitei. Aceito. Aceito já. Aceito. Ah, oh, mas não. Não, eu não gosto de range. Eu gosto de 1000 DPS. Ah é? Delícia. Também, por causa do, do mês também. Não sei gostar, mas... Pois. Ah. Paladin Tank. Acho que já fiz esta, acho que não lembro desta. Não tens pet, bro? Não tenho? Não. Those who challenge me only speed themselves to the Porquê? Não sei, tipo, nunca eu fico físico, fico a cara todo físico. Demorava tipo 5 segundos, 10 segundos, por aí. Uma coisa aí no meio. Às vezes é mais, às vezes é mais. Não, por aqui, cara.
Não parece que seja praticado ficar à volta. Transmog do Paladin, está engraçado. Agora fui eu, primeiro. Sorry. Ei. Quem é o Willer desta merda, não? Quem é o Willer desta merda, meu? Quem é que vem chupar a pila, pai? Quem é que vem chupar a pila, pai? Hã? Tô tosco. Puxaste outra vez? Já. Não. Voltei a puxar. Juro. Agora vem mais à esquerda, não vou ser eu. Ei! Ai, mandei esse pau para ali para trás. Não! Que quase, meu! Oh my god! Oh my god! Vamos a tornar isto difícil quando não é preciso. Pá, até aquele momento em que tu sai lá, Ai, o outro, meu, carreguei agora no outro ali ao fundo, meu! Olha. Essa é fever, pô. Isso é mais difícil. Não. Sem querer. Só vem falar disso. More experience, bro. I wanted to see if the tank was wake up. Was not sleeping. Quem sabe falar inglês, meu? I was awake. So none of man is a nightmare. Eu dei X, mas alguém matou o que eu dei X. I need to target something first. E eu usar os pulados, depois eu pensar que ia ser difícil. Tipo mini boss? Tipo não, não tem nada difícil, é se eu tenho o boss, eu vou ser os pulados. Boa sorte! O boss é já aqui, e eu vou ser os pulados de dois ursos. Que são. Vou meter o meu spell. Oh, é um gato. Só um gato. Não vale, parece que não vale a pena que vai andar para um lado para o outro. Não vai andar saltar para um lado para o outro. Vamos ver. Defilers. So we found these woods with a nightmare. Não. Já adivinharam. Ele ia andar a saltar. My mana is low. My mana is low? What? Mana is needed. Okay. My mana is low. Okay. Não precisa estar sempre a dizer que a tua mana está low, meu. I will bleed the nightmare from you. I just had the strangest nightmare. Ih, se calhar esta merda não me dá mana nenhuma, meu. São os antigos, acho eu.
Exactly. When you open your mouth again, it will be to cry for mercy. Tô com pouca mana. Tem nenhum mês? Não. Fuck. Estão a 2000 de mana. Só tenho 103 espaços no Vex. Eu não vi o que foi. Só tenho 3, parece que tinha mais 3. O mal aqui não pode ser que não seja verdadeiro. Jogar mais devagar, falta de mana e a minha cena de mana não dá mana nenhuma. Okay. O que se passa? Só ganho 2000 essa merda? Não sei do que estás a falar, se queres. A minha comida para dar mana só me dá 2000. Okay. Das antigas, das fracas. E estou com 50% de mana, estou a tentar ganhar um bocado de mana aos bocadinhos, um bocadinho. Não tem nenhum Magic? Quando no outro Magic estava aí? O que eu estava a dizer, meu. Ah, tá. Não tem nenhum mês. Esse cara tem aqui, como assim? Não. Ah, mas tinha que dar só 9 mil. Não, mas dá 2000, mano. Melhor. Mas que eu estou com medo que dê barraca e que tenha que usar as spells e o caralho e depois fico fodido por não ter. Podias dizer aos gajos, são manas de mana. Ah, tranquilo. Sou melhor ir lá dessa merda. Ainda estás com 3%, não consegues poupar mais ainda. Queres aquelas bolachas que eu tenho? 30%, meu amigo, 30%. Top. Ah, depois tu que sei, tiraste. Eu não tive tempo de cagar. Eu não. Thank you. Já é qualquer coisa, não é muito, mas não é específica de mano. Já dá para ter 70%. Isto? Olha aqui, o Vest tem muito compradores. Olha, podes comprar aqui. Merda. Agora já não vai dar. Ah, sim, ainda está aqui. Ah, já. Hello. Hold the shop there. Não tudo. My bark I must get closer. Is worse than my bite. Matar essas merdas. O quê? Acho que não tem umas merdas no chão. Estou a ver, não sei. Só nem eu
assim, ele manda o tanque para cima do Willa. Manda o tanque para cima de mim. Dá para ir pela esquerda, está bem. Fazendo jogo para vós. Saviors. An empty threat. You hold no sway over this risk. Ah, uma cena para equipar no artefato. Old words for a prisoner. Sim, 4 níveis. Pô, puxa tudo. Foda-se, paladino da merda. Foda-se. Eu tenho duas, mas não posso pôr no meu artefato. Não há daquele tipo. Não aceito daquele tipo. Não calquem os jogos. Jogos, não calquem os jogos. Vem dragões calcar os jogos. A primeira coisa que vai fazer. Já está. O que eu estava a dizer? A primeira coisa que vão fazer. Agora é que acabamos de dar fia. Está todo. É que é o boss? Yeah. Oh, não, não é boss isso. É, é. Seguira. Não, eu estou bem atrás. Estou bem atrás, não. Seguiram o boss. Aí, alguém para o dragão? Já. Deixa eu botar para os altos. Siga o boss. E é mais. Ah, esse é o dragão. Oi, o que aconteceu com o Rogue? Estou com o Breath. Merda, está a empurrar-nos. Está a empurrar-me para os. Sim, mas tens que andar para a frente, eu disse. Sei, sei. Não estava a contar. You didn't. You know, but you didn't. Eu estava a tentar dar ele ao Rogue, concentrado nisso. Eu uma vez, pá, tive uma. Acho que era uma mítica. E tínhamos um tanque Dead Knight. Morremos todos, meu. E o gajo conseguiu dar solo ao boss, praticamente de 80%. Sozinho, não morreu. O boss tinha para 80%. Viu? Por isso é que o Dead Knight é o melhor tanque de dano que se tem. O gajo não morria. Não morria de maneira nenhuma. Olha lá. No final da dungeon vou buscar qualquer coisa a ver e xincar qualquer coisa. Tem que carregar alguma coisa, não vai ser para ver isso.
Ele de qualquer maneira não sabe para. Às vezes é meio do cast. Só os stuns que deu, velho. Isto aqui é mal controle. Believe in magic. Não, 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 final boss? Boss? Xavios. Vou usar o spell, bro. What is this? Don't make me laugh! You will waste away slowly. I will fracture your feeble mind. Só não tenho a drop. Overall dado. Consegui pela vida. Não há boxes no final da dungeon. Não há quests na dungeon. E na verdade não tenho loot na dungeon. Puta que o pariu as dungeons. Tirando da experiência. Não vale a pena. Mano, só tu vais comer. Vou. Está lá pulada, quem está pulada? Não fica. Ai, então achei isto, eu ia dizer, fica na dungeon, que assim não íamos para o. Ah, não, contigo. Contigo. Eu estou a atacar aqui no gajo, estava um gajo a fazer. Já, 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 estou a chegar, estou a chegar. Vou buscar. Merda, tem dois em cima de mim. Quais que é sei lá. Tem 3 de 7. Mas por onde? Onde é que há sossego aqui? Não há sossego. Temos não, que não. Seguir a. Ah, sossego. A outra cena para a missão. Sossego aqui. Este sítio. Este sítio. O caminho? O primeiro caminho vai levar ao povoado. Não, é aqui. Onde estava, mano? Entre as 3 árvores. Mas aí vem bicho. Nós é que os matamos. Não. E estas 3 árvores não damos água. Confias? É o triângulo, mano. Eu confio e até vou-me sentar. Eu nem saio do monte, se vir começa a correr, tu estás acima do topo. Vou buscar a. Vou comer qualquer coisa. Vem. Já.
Olá! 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 Cadê, mano? Acho que estás aí. Oh, estás aí, o que é? Vamos tentar fazer a quest? Vamos. Só 7 e meia, jogo mais meia horita. Ok. Bora. Vamos em direção à 7 e vamos fazendo as missões. Queres comer tadão já não é mesmo ou quê? Só tens meia hora, estou a pensar, mano. Não tenho mais tempo. Deixa eu ver se... Dá-me aqui rápido. Vai ver aqui os ganchos para agarrar. Eu saquei todos, menos o que era para atacar. Não sei se reparaste. Ele estava em cima da montanha, era dele. Não, vou tentar para destruir. Está morrendo. Ah, eu não tenho nenhuma, tia. Oh, Salé. Para para. Foda-se, deitaram para fora do céu, né, mano? Não acredito. E estavam a atacar a ti, hein? Não consigo perceber. Sério? Eu ando a atacá-lo. Oh, sala. Para tirar a rampa. Oh, sala. Para tirar a Já acabamos a missão. Não. Vou passar por aqui e vamos ter que andar a porrada, né? Oh, sala. Sim, é como eu acho. Vou apanhar tudo e vamos matar tudo de novo, boss. Vai só, vamos. Puxa, que pessoa. Gosto destas feitas.
Pai, não foi lindo isto? Foi. Oh, não, não. Vamos entregar as coestas. E eu fui a dentir. Muito amigo. Miguel, lá em cima, eu acho que é aqui a porta. Ah, uma coisa na cabeça do gajo da mão. Já aceitei. Falta o tanque e um DPS. Oh, entramos. É mesmo? Não. Não, não. Não, não. Não estou a ver qual é. Pô, começa a saltar lá para A comida do mês fica para sempre? Não, só enquanto está. Enquanto não está. Oh. Então não presto. Não quero isso para nada. Eu nem vi o que eu disse. Nós só vamos voltar. These Frogmar have been tapping into abilities they should not possess. No doubt it has something to do with the latent power still lingering. I am out of range. Ah, não. Não, não. Não, temos o Ashiba. Ganhei o Ashiba de saltar. Either way, I will enjoy every moment. Fox Smash. Missile up as well. Oops. Too far away. Ih, que ruim. O que é que eu agora? Meu, mas está com tudo de dano. Mas, bro. Single target ou multi target? Ah, é absurdo, meu. 35 a 2%. Está a 110, não. Estamos em 120. Eu acho que ele deve ser 120, 3. Mas está a dar. Ele deve ser 120, está a dar agora para dar tipo de puxar alguém. Ah. E está a falar para 110, mas continua com. Não. Não sei. Não aparece isso no item dele. Tem que mandar um peixe. The Under King uses slaves to dig at the bones of my father. He does not know the powers he meddles. Ok, rapaz. Tenho um. O teu bicho está morto, bro. Where are you hiding your food, maggot? Ah, não. Me aparece-me sem vida. Não aparecia a vida dele.
Não aparece na barra de vida dele. Já, já, mas não está doido. Okay. Não, só apareceu. Não, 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 não. What the fuck? Porquê que foi isto? O que aconteceu isto? Não percebi esta merda. Não percebi esta merda. Esta fight assim estúpida com um mob. O que é isto? Como é que morri? Morreu? Já? Tirou-me boa de vida, meu. Não percebi? O que é que estava a dar esse dano todo? Tinha que estar atrás do mob? Toda a gente quase com o boa low. Eu não, eu fiquei 100%. Eu não percebi que deu stress. Não vês as barras das vidas de toda a gente à esquerda, mano? É pá, não estou atento, não sou eu. Como se não é apertar à frente do gajo? É apertar à frente do gajo. Tens um debuff ou o quê? Porquê que estás assim esta vida toda ao fim? É que eu não consigo tirar o debuff, se é um debuff. Não é debuff. Eu não consigo tirar. É importante. Se vais com pouca mana, não precisas dar ele. Não estou com mana. Tirando uma isso por um ano de PS, não forte. Também não tenho que saber. Pay attention, Navarron. I want you to seize your hero. Vou usar o Senos. Fazendo pau mais. Corrida dos caracóis. Olha, puxei um.
Não sei o que eu consigo, eu vim atrás de você. Mother of worms, arise! If they complete this summoning, our passage to Dark World will be blocked. Oh, perda pra mim, morta. Não tá fácil? Não, tá. Eu fiquei assustado naquela que morri. Tá. Não estou assim tão controlado, mas tá ok. It appears the treasure you seek will be found on the other end. Não, luta essa merda. Já respondeu o gajo. Não ouviste que ele disse the other end. Entramos no corpo do gajo. The Tauren believed you were prophesized to seize my power. Acho que este vai dar para let them come. Witness the fate of those who stand against one worthy of wielding the power of a titan. I require a target. Um boss. Sorry, heroes. I must leave you now. Yet know this. I have witnessed your deeds with pride, and I am sure you will not fail High Mountain this final round. Rip them apart! I will say kill guys like no one. Rip them apart! I will break this world asunder before I let you take my hammer. The mountain will gnaw on your bones. The mountain will gnaw on your bone. I must get closer. Oh merda! Onde é que o kill?
Saiu do teu range. Saiu do meu range e ficou bugado ali atrás. E agora? Lá para cima? Fazer as filhas das putas? Já entra. Não, por que não fazemos isso? Ou assim? Ah não, é a seguir, ok. É a seguir, vai. Onde é que ele está a mandar? Lá para trás. Vou passar para trás, por aqui. Por aqui, acho que não. Lá para cima? Não. Será que é? Me cheira, mas... Mas já é para aqui para cima. É, conseguiste? Eu que tenho um cão estúpido, não consigo subir para isso. Estou. Estou imenso, por cá. Não, é ali em cima. Está ali qualquer coisa. É para ali. Bora lá, se lá me regais, arrastos, lá matamos. Eu vou apanhar esta merda. A perna. Já, yeah, espera, é tipo não para o episódio. Teu pai desapareceu outra vez. O que faz isso? Ah, completa só. Completa só aquela. Vamos por aqui agora. É para. Ora, levas lá para o meio, eu vou partindo isto e já vou mandar spells. Tentar abrir isto antes que ele chegue. Faz isto. Que bicho, mano. Morreu. Agora para ir matar o bicho, os bichos. Já aparece. E agora? Agora vou botar. Fizessem com as pernas, não é já? Uhum. Só me falta 2%. Enfim, destes de cada vez cada missão. Ali já o braço. Está no meu. Está no meu. Tem um gajo aqui. Ah, tem mais de um. Não é de um. Não, para cada vez cada. É, os braços.
Não vai mandar fazer aqui qualquer coisa. Aí vem um pra dar a porrada aqui. Argon device power at 75%. Pega esse bracinho pra entrar. Pode. Já, já. Bota mais um bicho. Choose your reward. Ah, ninguém ataca, eu mato sozinho, pronto. Sei lá, eu tava... 104,5 barra. Uau. Eu tô mesmo quase em 105. Quase fora. Já tens um avanço, abre já as testes. Sim, sim, já tive tudo. Só falta tipo um bicho. Se calhar mata esta spider e já o... Foda-se, não há nada que dá intelecto, meu. Anda por lá. Vê só o que eu tava. Eu subir mais é o que eu aceito. Nem aqui. Onde é que estás? Tô dentro já. Sim. Eu espero que o intelecto, mas vou manter na mesma porque dá a estamina e o crítico e é isto. Uma mal de doedo. Tem a ver com a história da Mother, isso também. É? Será que eu tenho que fazer também? Não, não estou a dizer que tem a ver, mas... Os desenhos, os mecanismos, são um bocado como a Mother. Estas caixas que temos que carregar são um bocado por cima. Eu já vi, não fiz nada. Está um gajo a falar no meio, estás a ver? Oi! Eu te não. Porcaria. Ninguém cancela porque ele me enviou. Ele fez um spell qualquer aqui do Itacamera. Não dá pra gastar no dia seguinte, não dá. Esse dá, o outro dava. Não pareceu. Eu tinha um botão e não carreguei nenhum. Decades de esperar sem um worthy challenger, only to be beaten twice in the same day. You have passed the trial of might. Coitado, vamos deixar ela falar sozinha. Não tem jeito nenhum. É pelo respeito. Tu não querias vir por causa do respeito, não. Yes. Yes. Não tem, calma. Ei. Morri. Está aí um gajo da horda. Ah, não, está à frente. Está a vista ela passar, como que é naquela coisa. Oi, sai da pancada antes da equipa. Ah, ainda não apetece agora, não se deu. Está a atacar? Não, quem está a atacar? Ah, eu que atacar. Está a fugir. Ui, não deu. Ai, não deu stun. Não ficou no range do stun. Não mandei nenhum spell e ainda assim bem ficou. Ele é tank. Está com a spec do tank. Eu não mandei nenhum power e ainda assim bem conseguir. Estou pronto para ser aqui para ainda sacar a pila. E por isso, eu te garanto um boom. Hold off your weapon, outsider. And receive a gift from the titans. Give me your gift. Gift! Ai, tá mandando pra ele,
aqui outra vez. Não notaram isso agora, não? Onde está a luz? Ah, tá. Não foi eles? Yes. Aqui, não vai? Está a minha vida. Okay. O outro já vazou. Está a vazar com o teu pet. E yeah, o pet vai atrás dele. Vai, pet, não deixes fugir. Tá, eu também não consigo montar. Está slow. Consegues dar stun? Não, tá, mas slow. É slow. Vamos ver agora. Agora não. Get hacked. Matámos tudo. Menos no PVP. Mas no PVP 2-2. Acho que aí vamos fazer certo. É o 3-3 é que está a foder. Mas como fazer 2-2. Mas mesmo 3-3 é mais confuso, não sabemos se tão bem controlar a cena. Mas 2-2 eu acho que é uma boa hipótese. Fazer alguma cena. Olha ali, olha ali, da manhã, vamos ver. Estás campeão. Hã? Não, não sei nem que está. Tá bom, tá slow. Olha, agora vou ter que escolher. Eles estão todos aqui. Quando não está aqui, tudo. Sim, acho que o pet morreu. I've been expecting you. Ah, é, tenho que escolher. Enhancement, enhancement. Elemental, elemental. Eu só não percebo qual é a diferença do Yotas Gratitude e do Spark of the Will. Ele tem duas cenas verdes. Que eu sei qual é a diferença que faz. Não sei. Cenas de expansão, se calhar nem faz nada hoje em dia. Sim. Bem, mas tem duas cenas para a minha arma. Dão as duas verdes e dão as duas mais 4. Eu vou vender aquela que dá mais gold a vender. Eles fazem aquilo, mais... mais um rank Residual Flames, mais um rank Fire and Flames. Cada um dá uma certa habilidade. Agora, o que é que elas fazem? Eu acho que não fazem nada. Fazia na altura da expansão. Não é? E como é que vês isso? Eu não vejo isso, meu. Mete o rato em cima e clica no shift. Tens algum equipado na tua arma já? Tenho. Pronto. Então clica no shift no que tens no teu bag e veja lá comparar o que é que ele te tira, o que é que ele te mete. Não. Ah, não. Por comparar, não. Por comparar, não. Não tenho nenhum para substituir. Mas quando meto, não faço a mínima ideia o que é que faz. Ah, bem. Não, se não, ganho não, mais 4 de item level. Ah. Mais 4 de item levels, é isso que dá? Mais 4 de item levels ainda dá mais uma pequena habilidade, ou um conseguido. Também não dá nada, não parece nada. Interessa, mas está for... uma cena de expansão, vai estar tudo desaproveitado. Sei, não preciso estar a bater. É tudo, mesmo o próprio item de infinite, aqui é leve assim, effects, estás a ver? Item effects, ah, não, e não. O que tinha uns efeitos, acho que é. Não deve ser isso. A mim aparece um fire não sei o que. O que eu tenho atualmente dá-me fire e com posição de habilidade, fire and flames. São passivos, são habilidades. Não é uma habilidade, é uma música dos Dragon Force. É aquela boa da rápida, não é? Through the fire and flames. Não, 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 Quase um dia foi.
Eu ainda faltava duas barras para chegar ao 105 e tem rabar. Eu não percebo porque que não podemos ir para... Bro, porque que não podemos ir para a ranca de PVP que eu queria experimentar 2x2? Será que tens que manter... Será que temos que ter nível? Será que temos que ter guia? Não sei onde é que dá para ver isso. Para ver o que é os critérios para o PVP. Falta menos de uma barra. Ah, vai nos dar um cloak. Agora temos que ir lá para dentro fazer a bancada da gente. Temos que matar a gente. É, já está aqui invisível. Mas não há como apanhar, temos que fazer a cena. Temos que fazer a cena. Olha, vou matar esse também, vamos já matá-lo. Onde estás? Eu estou a seguir a seta, aqui o caralho. Sei lá. Se outra vida. Está aqui, vou vir um gajo e matá-lo. Seu outra bidolas. I don't have a target. Oh yeah, I don't have a target. Podia cancelar os caças, mas não era a mesma coisa. Claro. Parece uma confusão popular na frente. Para... Estamos de... Eu vou dizer, tenho medo de ouvirem... Quê? É uma merda que aconteceu. Aonde? Em que um gajo que é de um posto superior ao outro. Viste que estava aquele ali? Um gajo? Que é de um posto superior ao outro? Sim, mas o gajo estava com um, estava a controlar. Claro, já fiz 6 e tal, está demais, está demais. Se quiser, dá uma melhor, não desiste na stream. Olha, quem é uma quest? Também. E agora quest? Onde é que está? Está aqui a minha instituição. Vai-me ouvir? Estou lá, tu estás a ouvir? Bugou, o meu jogo bugou. O Shadow de repente deu um peido. Foi, mas de repente deu um peido, o Shadow. Estás a dizer, se não quiseres contar cenas, então não era assim. Tens que dizer isso de outra maneira. Por isso é que eu estou a dizer em código, não estou a dizer quem é, não estou a dizer posts, não estou a dizer nada. Ah, ou seja, duas pessoas, uma superior à outra. Ah, eu não fiz alguma coisa aqui? Tens que apanhar a cena. Tem uma cena para apanhar. Eu cliquei. Eu tinha clicado, me dá puto. E as cabras também temos que clicar. Pronto, dois gajos. Hã? Oh, dá a porcentagem. Se for, vamos me entregar. Yeah. Dois gajos. Não, não é para entregar, é para assim. Não, é para entregar. Ah, é para entregar, mas é para entregar gajos. Só o meu. Ora bem, dois gajos. Ah, está cá em baixo, meu. Ah, está cá em baixo. Pronto, não estava a controlar. O posto mais baixo estava a controlar. O outro já é conhecido por ter a mania que ela sabe. Que ela é com maior. Sim. E manda bocas quando o pessoal está a controlar. Ela está a mandar outro. Tá. Ninguém gosta de fazer. Sim. Só ver que pode acontecer. Não. A gente está no lado do caminho. Pronto, e o outro estava a controlar e o gajo por trás. Começa a chamar o. Passa! Ei! O que é para fazer agora? Harpoon Launcher, isso é óbvio. Olha que é. É insultá-lo? Sim, isso é óbvio. Tipo, ah, isso não é assim que se diz, passa! Passa! Infra! As duas depois têm a chamar infra e hoje, mano. Essas merdas, filho.
E o outro a controlar foi ignorando, vejo. Enquanto consigo. No fim. É lá em cima, como é? Vou lá para cima tudo. Pá, no fim começa a falar, então. E ele respondeu-lhe durante a missão, depois com mais baixo. E o outro foi. No fim, olha. Não curti, também respondi. Então você estava a insultar? Estava a chamar pássaro? Estava a chamar infra? Nem foi por ser pássaro, foi por ser infra. Infra é tipo inferior. Uhum. Infra é tipo inferior. Sim. Então estava a chamar infra? O que é que é, cara? Ah, anda aqui, tem comigo. Caralho, tem razão até. Vamos para aquilo. Sim, sim. Caralho, até tem razão. Até podia não te chamar infra. Podia, mas não era a mesma coisa. Não ia ter o mesmo impacto. Acabou por ter razão. Não deu a razão ao gajo. Olha, apanha-nos aqui, sim, apanha-se. Pois, e agora é isso que eu queria fazer aqui. Mas onde é que está mais tarde? Está ali mais. O superior responder assim podia, mas não era a mesma coisa. Yeah, podia não te chamar infra, podia, mas não era a mesma coisa. Huh. Esquece-me. Esse conta para ti. Yeah. Está a contar para ti? Yeah. Está. Fazer agora? Broken. Chest, apanhar o chest. Yeah. The God King has won yet. Let's take those dragons back. Não, aqui embaixo, a seguir a parede. Volta para cima e deixa a parede. Depois vou ter que desligar. Desfoda-se. Estupidez, gajo. Obrigado, meus anos. Pena que não subiste. Uhum. Deve estar quase evoluindo, não? Estou a 85 já. Ah, ok. Está fixe. Aceitei esta, entreguei e aceitei esta. Queres ajudar a reset tenho aqui isto, ou...? Tenho medo que isto leve hoje. Porque eu uma vez lembro que... Pá, não sei o que aconteceu. Tive um stress por fazer uma volta aqui. A gaja desaparece do sítio, volta para o início, para aquela montanha, lá o que é que é. Já não me recordo. Se for. Estamos aqui por mim. Logout aqui? Como quiseres. 105, foi 5 níveis, não foi mal. Estamos lindos. Estamos lindos. Se não vamos ter a experiência de... Pois. Vamos para estar um menino, se foda. Nem sei vir para cá. Também não sei. Como é que era? Espera aí, cancela, cancela. Como é que é? Vai, vai. Ah, já, as ilhas, vamos para Dalaran, tens razão. Depois é só apanhar o avião, já temos o supply de pet aqui, não é para mais, apanhaste ali em cima. Apanhei. Pois, foda-se, que é por todo burro. Se não tivesse me dado a hora à Storm e fôssemos para a Storm Wind, ia dar cagada. Nem sabíamos voltar aqui. Bom, era fazer a pedra depois. Oh, já estamos em a dormir, já estamos em resta daqui. Oi, tem uma quest, o gajo. Está lá atrás de mim. You got my attention? É gajo? Eu ainda estou loading. Heart of the Azeroth. 30%. Diz que queria. Return it. Need you please return to the Heart of Azeroth at your soonest convention. Waiting for your return. Um gajo tipo, at least I have found you. At last, I have found you. Call of the Earthen Ring. Não sei o que é isto. Percebeste? Anão. Não tens um anão atrás de ti? Não, nunca o vejo anão. Só se ainda não fez logo. Olha, olha a experiência. Olha o buff. Que temos. Winds of Wisdom. Era esse que eu tinha. Esse já tivemos. Tinha uma cidade principal, mano. Sempre tivemos. Acho que sim. Não tinhas nada que eu tive a ver. Acho eu. Eu acho que sempre tínhamos esses de Winlisted e o Wings of Wisdom. Eu queria saber, porque é que não podemos jogar PvP? Ah, está aqui, sou um burro. This feature becomes available at 120. Que é, mete o damage e vou healer. Mete damage e vai damage.
Estamos rested aqui. Olha, eu não sei, queres que aceite a missão e veja se dá para partilhar contigo? Só para ver, só por curiosidade, para saber o que é. Ah não, é do Xamã Campanha. É a campanha do Xamã. Aceita, pode ser que empates nos níveis. Não, posso ir entregar se quiser, mas não vale a pena, não quero ir. Estou aqui à beira do flight path. Ah, poder ir aprender! Total tenho 100 mil de gold nas minhas caracteres de gold. 100 mil. Para chegar aos 5 milhões ainda falta muito. Para quê? Para o mount? Para ter o big boy, eu gostava de ter o big boy. Acho que vai ser difícil até o flight path se aparecer. Não, já tem tempo, já tem tempo. Tinha que ser só formar agora com o boa da ti. Vou vender a... Ai, tenho umas botas aqui, melhores que as minhas, nem sabia. Foi impressão minha. Oh, tentei entrar na cena do Rochester. Tentei entrar na cena da outra. Eu podia ir comprar comidas. Já. Cobra para mim. Tenho itens que não estou a usar que são melhor que os meus. Só mounts. Mano, queres mounts? Olha, só mounts. Aonde? Nesta boneca aqui, na tua. O Jay? Gift Rare. Ah, já sei qual é. 700, 2000. Posso comprá-los todos até. O que posso fazer? 20 mil, que é aquele do mamute. Ah, t-shirt summer mesmo. Tem noção que o gajo tem esses mounts todos? Uau. Pá, é só comprar um. Não tem assim muitos, só tenho uma página. Tenho mais um outro, quase não. Só o grifos que tenho. Tem grifos e tem aqueles mamutes, aqueles dois mamutes que tem os vendedores. Tem vendedores? Tem, os 20 mil. Diz que tem dois vendedores. 3 person mount with vendors. Ah, o outro não. Ah, 20 mil, então eu já posso comprar 20 mil? Yeah, não tenho aqui, mas... Não, mas já sabemos onde ir, porque isso vai dar jeito, sim. E para o PVP é só quando temos nível 120. Agora, quero ver food and drinks. Food and drinks. Ah, estava aqui. I have many lucky dudes you like. Por nenhum stack de comida, por favor. Opa, aqui não tem canal. Let's keep the show moving. Melhor colonel do Stormwind. Quick health. Sim, com comida. Food. Só da Elt, não é de mana? Não, não quero ser da mana. Queres uvas ou queres manga? Qualquer. É igual. Hã? Olha uma random. Eu vou comprar. Mas eu quero carne, não tenho aí meat vendor. Já que estamos aí numa de criquice, escolher a comida. Fruit vendor, olha, está aqui um. Olha só que eu estou com a manga. Não está, não está no mesmo. Tem mais coisas aqui. Que tipo nisso, mano? Aqui isto, aqui tem 2 mil. Ah, é manga? Tem a manga e as uvas. Já tive nesse, já disse. Ah, dried mango. Aqui tem cenouras. Uvas. Pode ser a manga. Foda-se. Onde é que está as bebidas, meu? Não há nenhum que dá bebida. Por que não vais ao bar? Onde é que está o bar? Estás no bar já? Estás no bar?
Eu tenho álcool. Só dá alt. Tá, mana, aqui tem. Não. Sim, aqui dá mana. 6 mil de mana, 9 mil de mana. Aqui neste gajo. Só vejo o álcool eu. 16 mil de mana. Pronto, é esse. Quanto é que eu tenho de mana? 18 mil. Fico já aqui. Não, vou para o flight. Vou já para a beira do flight. Vai por dizer que estava no... à beira do flight. Ixi, está aqui, bicho. É o único mal que tem o Auction House. E vai sair, filho da mãe. Depois vai dar para comprar, mas é no Black Market por tipo. Vai ser tipo. 9999999. Ah. Pessoal, já sabes, não vai existir, o pessoal vai pôr tipo tudo máximo. Mas não faz mal, eu vou farmar o gold máximo e vou comprá-lo no Black Market. E depois fico com 0 gold e volto a fazer. Já saí de Soleves. Warrior 120. Boa, minha Maria. Ai, eu tenho umas botas de cloth que são melhores que as minhas de mail. Melhor. Ah, melhor, melhor. Vai dar-me biscar, tá, mas... Se for. Não são bonitas. Mas não quero ficar com elas. For the Alliance. Em primeiro eu sou male, não sou cloth. Leather? Tenho umas luvas de leather. Tenho tudo male e umas luvas de leather. Ainda pior que o cloth. Eu não percebo porque é que o meu... O meu cenas do item level continua a dizer. Continua a dizer que tenho mais item level no saco que equipado. E eu não tenho mais nada no saco. Nada. Tenho 142,1/143,3. Para um sentido. Será que é calcular com algum buff que não estou a usar? Não, não faz sentido. Não faz sentido. Não sei porquê. Bem, estou a ver do Flight Pass. 105. Look out! Ah! Caralhinhos. Não está feia, não está feia. Não está muito, muito feia. Está feiosa, mas não está muito feia. 105, mano. Acabamos de passar o meu Demon Hunter, de 103. Yeah, 105 já está a ficar bom, falta 15 níveis, cara. Sabendo que o Demon Hunter começa já 90 e tal. Falta 15 níveis, mano. Yeah. 15 níveis para acabar esta walkthrough. Ih, eu acho que já está a partir a minha casa toda, meu. O quê? Vão fazer renovações lá em casa. É tipo uma prenda do Acho que se redimir. Vão fazer renovações na casa tua. Ah, no e apartamento? Vila na vila? Yeah, no apartamento, yeah, yeah. Do Acho que se redimir. Yeah. Sou besta, que ele deu merda para caralho e tal, e então outra vez. Sei que eles chegaram a estar a se tiveram problemas, chegaram a separar. Já acabaram bem 3 vezes. Minha mãe esta vez tinha sido definitiva. Andar na wheel atrás dela durante meses. As filhas. É, tira a stream. Pode ser a stream, eu esqueço-me de chamar dessa merda. Shouting.